Boas pessoal, daqui que é Faulian, sejam bem-vindos a mais uma live minha. Hoje vou-vos trazer aqui uma live de Battleground. Deixem-me só aqui ver uma cena. Ah, agora sim, agora carregou bem. Ya, Joãozinho, cheguei! Pronto, já estão aí também a ouvir. Siga aí para Battleground. Já foi, já. Anda, podes meter. Esta música aqui é de começar a usar em Sea of Thieves quando tiver. Anda cá. Vou-te mudar a fralda, rouca. Olha, pronto, já anda ali também uns sem calças. Queria outra vez para a minha cena. Ei, poxa. A school? Vambora. Não, não, a mansão é muito coisa, está lá depois muita gente, caem lá muitos cagalhotos. Que é assim que eu costumo chamar aos gajos. Ah, vamos lá cair daqui a bocadito. Cai agora. As pessoas que estiverem a ver, digam aí se está bom a live. Eu agora fico com a música na cabeça. Boa tarde, carrozelitos. Bora lá, siga a chegar à meta de 10 likes nesta live. Ei, pronto, chegou a chegar nada à escola. Ei, olha, vou pegar no carro que está aqui, que eu já sei, costumo estar aqui sempre num carro. Hã? Ah, tá, hã? Olha, afinal não, afinal é uma moto. É só a mesma moto, Zé. Mas é aquela de coisa, que não tem lugares. Que ela está deitada no chão, está a dormir a sesta. Olha, lagou mesmo. Ah. Zua, anda até comigo, vamos pirar-nos daqui, Zé. Anda lá, Zé. Ai, estou a ser atacado. Na lá, Zé, salta aí e mete-te na moto, bora. Mete-te aqui na moto. Anda! Anda, poxa! Olha, pronto, já está a fugir. Olha, estou down. Olha, pronto. Ai! Ai, as minhas cruzes! Pronto, é desta.
Vai para trás do prédio. Eu não sei onde é que eles estão. Dá-me vida, anda lá, dá-me vida. Pera, vai para trás do prédio. Os gajos devem estar lá para cima do monte. Fica quieto agora. Já, já me fodi mesmo. Ei, cheguei a lixar-me. Vamos ver aí um gajo para. Aqui o gajo ali com o gorro parece os gajos da Rússia. Da Rússia, da vodka. Aqui tá. Ah? Dois já foram. Yeah. Só pôr aqui uma musiquinha. Deixa-me deixar, né? Casa, pega na moto e põe pirata aí. Não tinha nada. Acho que vai marcar-te aí. Olha, vai ali para a bolinha vermelha. Estou brincando, não vai nada. Diz lá, né, que eu vou. Onde é que vais que eu vou? Vai ali. Que eu nunca fui ali e eu queria saber o que é aquela cena ali. Não sei se há para ouvir a música, se não. Na verdade vou tirá-la que é só para coisa. Vou tirá-la que é para conseguir ouvir e isso. Mas o que é a bola vermelha? A bola vermelha é se tu fores para lá és bombardeado. É tipo área de bombardeamento. Onde cai bombas e isso, e se tu estiveres lá pode cair uma bomba no meio dos cornos e pimba, já era. Depois estás lá a dizer Mine in the Pony. Ora lá, deixa-me aqui. Não, eita. Ei, Zu, tu para mim estás todo bugado, meu, tu estás fora da mota. Ya, yeah, meu, tu ias bugado na mota, meu. Aqui na live deve ter dado para ver. Ias fora da mota. Olha esse aí, olha aquele. Agora o gajo anda a trocar carro por carro. Esse que é o estampado, eu acho. Ya. Esse aí tipo, acho que tem garagem aí dentro, portanto tu podias pôr o carro lá dentro. Olha o Zu, sai daí, Zé! Pira-te! Já, mas cura rápido, meu. Deixem-me aqui diminuir aqui a cena do mapa. E pronto, aquele círculo ali, branco, que vocês devem estar aí a ver. É para onde nós temos de estar, dentro desse círculo branco. Porque depois há um gajo que vai diminuindo e esse gajo se nos apanha, nós começamos a perder a vida. Acabamos por morrer. Ei, meu, aquela arma que apareceu ali, aí no chat a dizer que um gajo matou o outro. Anda de trator, Du! Vai cuidar da tua quinta. Ah, vamos lá ver, a não ser que os ciganitos aí todos. Olha aí a linha. Ah, não, parecia uma linha de trem. A não ser que os ciganitos todos tenham levado aquilo tudo. Pessoal, bora lá deixar aí o vosso like, Zé. Eu tenho que passar por isto.
está aí um esgoto aí ao lado. Desde pelo esgoto, Zé. Ninguém te apanhava. Deixa-me aqui abrir também aqui o chat em direto. Tem nada de jeito aqui. Deixa-me aqui mostrar este comentário. Mostrar. Joãozinho disse. Deixa cá ver que se aparece. Foda-se! Agora dá para andar fora da moto. Já, Joãozinho. É a moda nova, meu. Andar fora da moto. Ah, já estás aí no sítio onde eu te disse? Ih, meu, então, mas é que esses dois traços aí parecem tipo aeroporto, meu. Não é aeroporto nesta zona, meu. Estás a bater, sai daí, pira-te. Mete-te naquelas casas ali. Ali ao pé da estrada, metes-te lá. Acampas. Tem aí três pessoas a ver. Estão três pessoas a ver a live. Deve estar agora tudo a almoçar ou ainda deve estar tudo a dormir. É sábado. É fim de semana. Estamos ainda por cima estamos de férias. Tu entra, fecha a porta, Zé. É muito complicado andar de pé. Se te agachas ainda melhor. Olha, tens um médico aqui lá atrás. À tua direita. Para a direita, estou a dizer. Nessa porta aí. À esquerda. Olha ali dentro. Aí. À esquerda. Ya, yeah, Zé, se eu chegar aos 100 inscritos, talvez, Zé. Joãozinho, talvez eu, se eu chegar aos 100 inscritos, eu faça um especial de 100 inscritos, meu. Mas isso aí também é se vocês quiserem muito que eu faça. Um especial de 100 inscritos. Quando os tiver, é claro. Jesus, olha ali a cabana dos chiganos. Dá à tua esquerda. Onde te aparece? Yeah. E para o pessoal, que aí eu não sei se vocês conseguem instalar ou não, porque isto aqui é, este jogo aqui é só para telemóveis bons, com uma versão mais avançada. Nesta parte ali onde eu marquei agora, naquela casa ali. Yeah. Não, mas isto aqui também depende da versão. Se calhar o David não conseguia, eu também aqui um amigo meu que é o Carlos, também não conseguia instalar. Por causa do dia, este jogo não é compatível à sua versão. Pronto, naquela casa ali, quem conseguir instalar este jogo e jogar também pode jogar comigo, manda-me pedido. Crossplay. Como assim, Joãozinho? Mas como André, diz-me aí como assim, meu? E quanto isso eu vou dizer, naquela casa ali ao pé da escola, onde diz school, é um sítio onde tem muita coisa. E muita gente, não é? Já, às vezes tem muita gente, por acaso. É lá uns ciganitos ou dois. Eu aposto que o círculo vai... Ei, imagina se o círculo diminui para ali, para a água. Crossplay é tipo um jogo no PC e tu no telemóvel consegues jogar comigo. Não sei, meu. No PC não sei se dá para jogar também com aqueles que estão a jogar no telemóvel. Pode ser emulador de telemóvel também. No PC, um moderador, não é? É um bocado. Ah. Eu também tenho, sei lá, uma aplicação aqui tipo telemóvel assim no computador. Uma deu, a outra que eu estava a instalar que até era melhor para jogar Free Fire e isso no PC enquanto estava a dar.
Muito obrigado pelo apoio que vocês me estão a dar aí, pelos likes. Como é que consegues ser moderadora? Eu carregando aqui no teu nome. Ah, agora não dá. Tem de ser mesmo no computador, meu. Tem de ser no computador. Vamos cá ver se eu consigo aqui ligar-me aqui ao Google. O Google aqui no meu computador não está a funcionar muito bem. Então o Zuba é lá para o hospital depois. Yeah, eu não consigo virar a câmera. Sim, é um bocado estúpido. Ah, não estou a conseguir. Mas tipo, para seres moderadora. Já vi. Já viste onde é que ele está? Dá-lhe tiro, mas não tiro-me pelo cu adentro, meu. Calma, que esta vida. Seu companheiro azul, de equipa azul, eliminou Naked King. Espero que não tenha outro aí. Pai, ainda vais ter aí outro cigano aí à porta. É isso que eu estou com medo. Estou aqui a tentar e não deixa. Não estou conseguindo entrar aqui no Google. Estou conseguindo entrar no Google, só que estou a escrever YouTube ou coisa qualquer. E ele tipo, não, diz que não dá erro. Agora eu vou pedir também a um amigo meu que ele é. Eu meti o moderador. E ele depois mete-te a moderador. Mas para isso, deixa-me ir aqui ao teu canal. Que agora já não sei quantos inscritos é que tu tens. Tens 62, já podes ser, Joãozinho. Maria, moderador também depois vais ter de ajudar. Uma coisa, em moderador vão ter de ajudar aí. Com os comentários e isso. Então, Zul, não acaba disso. Deixa-me pôr aqui assim a câmara. Que eles assim viram ali o teu nome. E ali faltam 30 vivos. Não, estão 29 vivos porque tu és o 30. Tu já mataste 4 gajos. O máximo que eu matei foram 4, não foram? Ontem quando nós estávamos a jogar foram 4. Ah, ok. Bora lá, agora temos de esperar aqui que este gajo aqui acabe. Estou ali. Vai, um gajo à tua frente. Estou a mirar, esta vez não é propriamente fácil. Estás a fazer mira com a arma ou estás tipo a fazer a mira, a usar a mira normal ou estás mesmo a fazer a mira? Ah, porque aqui eu devia também dar, meu. No Free Fire acho que dá. Os outros passam lá essa bosta, meu. Já a gente aí a vazar. Já a gente aí a vazar, meu. Na live. Porque eu também devem estar aí a apanhar uma seca como eu também estou. Se queres que eu mate isto, tu mata-te. Agora na próxima. Na próxima é que eu não vou morrer, na próxima apanho uma. Equipe-me bem, aquele que não escutar uma bala, espete-lhe dois chumbos na cabeça. Não é drop aí à tua frente. Eu não sei, Tyler. Mas mata-te, Zuzu, se achas agora. Mas antes de matar, mata aí um. Se encontrares um aí, pelo caminho, atropela-o. Passa-o a ferro. Já 18. Hã? Estão quantos? Estão 18, então olha, 18. continua, está mesmo a acabar, meu. São 100 gajos, no Free Fire não, no Free Fire até é muito mais rápido porque são 50. O máximo é 50. Oi? Até o meu, já estás aí para cima das casas, meu. Eu fico a te dar ideia com isto.
Lagaste, lagaste. Estás a querer é que o carro seja o Homem-Aranha agora. Isso, tem água e tudo. Oh meu, se eu pudesse virar a câmera que era bom, mas não consigo. Tens que vir para que lado? Não, não, deixa estar assim que eu assim estou aqui concentrado aí a ver. Não, será que eu pego? Não, pegar armas boas. Tens caçadeira na mão. Então, a caçadeira só é uma mão de perto. Ah, qual? Ah, o G, qual é que é? Aquele, olha aqui, pera. Ah, meti-a nas costas, troca pela capa, que é para eu conseguir ver bem. Ah, o G, aquela pequenina. Ah, essa aí, essa AUG, já sei qual é que é. Ah, por acaso até é boa. Leva, porque a caçadeira só consegues usar mesmo de perto. Olha lá onde é que vai fechar. Oi, estás a bater. Tá, meu bicho. Tu estás mesmo no meio de onde vai fechar. Faltam Ligado. 16. Queres continuar ou queres morrer para jogarmos juntos? Olha aí um gajo, olha aí um gajo. Isso, logo na cabecinha. Não aparece comentários agora. Não deve estar aí o pessoal aí ativo. Já estão dois a ver. Não, tá um, só tá um. Acho que é o Carlos. Oh Carlitos, és tu, manda aí uma mensagem se fores tu aí a ver, se faz favor. Ou quem estiver aí a ver, manda aí uma mensagem. Aqui, top chat. Vou carregar aqui. Todas as mensagens estão visíveis. Assim eu não tenho por aí permissão. Rosu, olha que as árvores não caem, como na vida real. Algumas bates com lá com um carro e ela cai às vezes. Olha, mete na casa, né, o Tozé? Hã? Eu vou mesmo bater com um carro no ar na vida real para ver isso. Não. Olha que bom, sem gasolina. Ficaste sem gasolina? Ó, estás mesmo no meio, meu. Mete-te numa casa, acampa nela. Acampa na casa. Espera, quero um casa mais alto. Olha, não. Já tens essa aí à frente. Vai agachado, que é melhor. Isso. Abre a porta, fecha. Não tem nada? Tem. Olha aí uma molotov. Molotov. Aquelas garrafas de álcool com que pegas fogo. Lança uma, só para dar sinal. A dizer, estou Não, pera, aqui! estou com medo de lançar. Estou com medo de lançar e ficar cá dentro. Meu Deus! Já estás a incendiar a casa, chamem os bombeiros, pessoal! Chamem os bombeiros! Eu não disse que eu não te vi, Já. 11 vivos. Eu morri logo no início, mas foi um bocado estúpido. Eu nunca mais pego uma moto. Porque as motas se vão a lixar, meu. As motas é que nunca mais. Isso é muito bem fácil de acertar, né? E tu assim, mete-te atrás da casa, mete-te atrás da casa. Oi, José. Então, quero para vocês acertarem. Oi, José.
Estás a jogar FIFA? Boa. Olha, eu estou a jogar Battlegrounds, tipo, para telemóvel, aí com um amigo meu. Só que eu agora estou a ver porque eu morri no início porque fui um bocado estúpido porque caí numa moto. Vou só aqui apagar a luz, só para não estar a gastar. Ó Zu, estás-me a ouvir? Não, chamada foi abaixo, está aí abaixo já. Ligação perdida, já. Perdi a ligação. Não sei se o gajo me consegue aqui ouvir. Azul, estás-me a ouvir? Ativa aí o teu microfone, que o meu já está a dar. José, já vou para Clash Royale, mas agora assim no início não. José, Azul, ativa aí, só deixa eu ver o micro. Ao pé do mapa. Azul, estás-me a ouvir? Se me tiveres a ouvir, dá um tiro. Estás-me a ouvir? Então deita-te. Estou. Ah, ok. Já estou a conseguir ouvir. Não sei, olha, peraí, olha, alguém me expulsou do clã principal, foi o Rui. Já, José, eu vou tentar descobrir isso, meu. Mas eu tenho que ligar outra vez pelo chat. Estás tudo lagado. Olha, desliga o microfone que eu vou-te ligar. Percebeste? Está bem, é quando acabar. Quando acabar? Ah, desliga aí o teu microfone. Pronto. Ok, pronto. José, ok, eu vou tentar tratar aí do assunto. O micro aí, o chat. Não é bem o chat aí, o micro do Battlegrounds aí a falar isso. Não está muito bom ainda. Oh, o gajo já matou 7 e ainda estão 7 gajos vivos. Desativa o teu microfone, se faz favor. E é para ganhar essa merda, Azul. Meu, agora tenho que estar aqui a esperar que ele acabe, meu. Também só faltam 5 pessoas, pessoal. Tenho de esperar aí um bocadito. Eu já vou também começar a jogar. Ele só acabar aí com as 5 pessoas e eu já estou aí a jogar outra vez. Tem de aguentar aí um bocadito, pessoal. Mas não saiam, se faz favor. Faltam mesmo 5 pessoas. 5 fucking pessoas. Pronto, já veio o meu familiar e bem. Pessoal, bora lá, deixa aí o like, se faz favor.
Para lá. Deixa-me aqui aumentar aqui o mapa. Yeah, o gajo já vai morrer. Ai, o gajo aqui anda bem rápido, mano. Segundo down. Mas já morreu. Ah, não morreu não. Ah, morreu sim. Coitado. Não. Pronto. Morreu. Ficou interessante, pelo menos. Para lá continuar aqui. Solo. Vou lá ligar agora. E agora vou jogar mesmo a sério, Zez. A live também vai acabar às 3. Vou aqui pedir aqui nas missões, resgatar. Ok. Resgatar. Todos os. Estou. Eu vi, Zé. Pronto. A live também vai acabar às 3, portanto. Olha, mete aí. Dá para mais uma ronda. Dá para mais uma ronda, que eu também estou com 73% de bateria, por isso se calhar vou gravar ainda um vídeo. A live vai ser pequenina. Que eu depois ainda vou também ter de tratar de assunto. Ah? Vou tratar de assuntos depois. Já, agora não vou morrer. Já vou-me pôr outra vez numa moto. Oi, não posso. O Zuzu não me deixa. Já. Ó, Zuzu, há ali uma cena ainda maior, meu. Há ali um caminho que é pelo esgoto. Agora há aqui outro que não sei o que é. Deixa cá também mostrar, ver se. Mostrar aqui aos inscritos. Epá, isto aqui é um coisa, um bunker, meu. Não tem nada demais. Agora podemos fazer um caminho lá abaixo, depois com uns tanques. Já, eles já podiam pôr tanques aqui no jogo. Se é um jogo de guerra, podia ser um jogo de coisa, meu. Agora ali outra vez para a escolha. Tá, Zuzu, deixa-me só ir baixar aí a câmera um bocadinho mais. Diminuir aqui a câmera. Ok, tá bom. Ok, estão em 99 vivos ainda. Os nossos nomes estão tapados. Os nomes aqui no, na live aqui estão tapados com a câmera porque eu não tenho sítio para pôr a câmera. Salta! Liga! E pessoal, tipo aqui no Battlegrounds, mesmo neste aqui, vocês tipo conseguem mirar assim com a cabeça lá para baixo. No Free Fire não, no Free Fire vocês só conseguem descer tipo assim. Não deixem. E aqui dá também para pôr assim o boneco direito e tudo. Ei, vamos chegar lá à escola, Zé. Bora para estas casas aqui. Vou pegar outra vez numa moto. Já. A próxima vez, um andar ali devagarinho a dizer ao Zulu: entra. Para a próxima é: não, não entres, não entres, vou-me embora. Meto ali, andou ali carvão, meto ali carvão na moto. Dou-lhe gás. Pimba, está tudo bugado para mim. Ó, estou a entrar dentro da terra e a sair. Ei, olhem que ficha. Está tudo bugado. Zé, sim, não consigo fazer live, meu. Isto está tudo bugado, Zé. Estou mesmo a falar a sério. Se tu fores à live, vais ver tudo bugado. Isso é normal.
Olha, pronto, agora caí fora do planeta. Aí. Pronto, agora estou sempre a cair, a nadar. Ei, a terra tem água por baixo, pô. Sério, não estou a conseguir jogar, não sei porquê, mano. Eu vou sobreviver muito fácil. Ah, já voltou, já voltou, já voltou. Onde é que estás? Onde é que estás? Não estou vendo. Estou aqui, estou aqui. Na. Já sei, só foi aqui. Mas espera aí, eu vou ter que contigo aí à escola. Não, não vai, não vai, tem que ir mais gente. Ok. Eu também gostava que isto me aparecesse aqui. Isto ainda está um bocado lagado para mim, não sei porquê. Correu-me bem a primeira partida, agora a segunda já me está a dar coisa. Oh, milímetros. Ok, siga. Agora tem mais cenas. A Uzi aqui, é 9 mm. Já. Vem com um colchão. Deixa-me entrar, Zé. Para aqui acima, aqui é o sótão. Se quer balas para a escopeta. O que é que está a tirar? Está aí, a gente está a tirar. Já vi. Zoa, entra nesta casa que está aí gajo aí a tirar. Ei, está tudo lagado para mim. Então entra na casa, Zé. Então mete-te numa casa que eu vou ter contigo. Siga, pessoal. Agora aqui na live é para salvar o Zuzu. Oi, espera aí, tem aqui uma arma melhor. Ei, diz-me que isto aqui é. Não, é uma shotgun. Sim, meu, parecia uma sniper, Zé. Já vi um. Matei um. Não, ah não, na verdade foste tu, tu é que ficaste com eles, Zé. Está outro gajo atrás, não sei onde, meu. Não, eu não estou a disparar, o gajo é que está a disparar. Vai para um lado, eu vou pelo outro. Vai para um lado, eu vou pelo outro. Espera aí. Vou-lhe fazer uma surpresa. Com uma metralha. Onde é que está o Zé Manel? Estou aqui atrás. Meu, o meu está todo lagado, Zé. Já ouvi. Zé, o gajo está todo lagado, meu. Ah não, sou eu que estou todo lagado, afinal. Zé, o meu está todo lagado, não sei porquê, meu. Hã? Dizia uma S dos cabos, assim. Tipo sniper, eu acho que é tipo
Não, aquilo ali é tipo é shotgun, Zé. Isso. Tá bom. Tô bom. Tu é que contás muito bom, Zé. É, tem. Ah, mas não dá para fazer nada com ele, só dá para meter nos carros. Ei, nós estamos sempre a calhar dentro do círculo, meu. Olha, carro a aproximar-se. A norte. Entre 345 e norte, foi onde eu vi no mapa. O mapa mostrou lá o sinal do carro aproximar-se. Aí ele lagou mesmo. Está ali um gajo. Ah, o matei. Ou não, o gajo está tá deitado no chão. Está a dormir mesmo nesta. Na cá, cigano. Ah, tá morto. Olha, Azul, tem aqui a tua mira preferida. Yeah. É que eu vou fazer. Vai, estou a levar tiros, Zé. Já, estou não. Estou não. Estou deitado no chão. Zé, dá-me. Podes-me dar vida? Olha o gajo atrás de ti, olha o gajo atrás de ti. Zé, o gajo está atrás de ti. Entraste nessa casa, o gajo está atrás de ti, mano. Estás mesmo ali atrás de mim. Deus, por favor, ajuda-me, meu. Podes me ajudar, que eu ajudo-te. Obrigado, já está. Já estava quase a morrer. Oh, queres que eu apanhe esse carro por aqui, meu? Se esse carro nem tem balas. Está ali atrás. Ei, Zé, estou a falhar os tiros todos. Ei, fiquei sem balas. Ei, agora é um por trás e outro pela frente, Zé. Esta também está sem balas, meu. Só tenho 30 balas. Zé, bora para estas casas aqui, Zé. Olha, estou down, Zé. Está um gajo ali à minha frente. Olha, morri. Também morreste? Foi bom. Deixa-me aí ver. Só tem uma pessoa também a ver. Ué, eu também, se calhar, vou acabar a live, mas só tem uma pessoa a ver. Se calhar, amanhã não. Na segunda faço outra live. Começo por Battleground e depois avanço para Clash Royale. Muito obrigado pelo. Ah? Não, estou a falar para. Na verdade, estou a falar para ti. Estou a falar para ti. Estou a falar para ti, estou também a falar para os inscritos. Muito obrigado pelo apoio, pessoal, e fui!